Olha a máquina, ó, galera. Isso é uma máquina, hein, galera. Olha só a brincadeira. Isso é top das galáxias, hein, galera. Se inscreva aí no canal, galera. Ajude nós aí, ó. Xandão BR. A gás, hein? A gás, galera. Aí, ó. Dois, quatro, seis, oito botijões de gás, hein? Top, galera, ó.